Fala, galerinha, vamos falar hoje, né, nessa aulinha sobre o processo de diluição, ok? Todo mundo já fez uma diluição na vida, isso aqui é extremamente comum para a gente no dia a dia, não é? Agora a gente vai para análise quantitativa, a gente vai fazer conta, não é, sobre o processo de diluição e ver o que as questões podem cobrar sobre ele. Mas o que consiste, em que consiste a diluição? Seria aqui nada mais nada menos do que a adição, não é, de solvente a fim de diminuir a concentração de uma solução. Simples assim, tá? A concentração de uma solução. De uma solução, ok? Isso é realizar a diluição. Aí vamos para a parte, né, conceitual. Você está em casa, você fez um suco e de repente você colocou muito açúcar. Nossa, aquele suco está melado. Você vai conseguir tirar o açúcar que está dissolvido na água por métodos simples, fáceis, acessíveis? Não, não mesmo, não é? Então, você não vai tirar o soluto ali, sem chance. Mas você, se tem um suco muito melado, o jeito mais simples de você resolver é fazer o quê? Colocar água, não é? Você tem um café muito forte, não é? Tá na xícara, não ficou legal, não é? Não tem como você tirar aquela essência do pó ali que se dissolveu, não é? Você pode pôr água e aí a concentração desse café diminui, não é verdade? Ele fica mais fraco, podemos dizer assim. Então, a diluição é um método extremamente simples para a gente. Consiste em colocar mais água, né? Estamos falando de soluções aquosas, colocar mais água a fim de diminuir a concentração de uma solução, tá bom? Então, fiquem muito atentos ao que eu vou fazer. No exemplo, aqui eu gosto de trabalhar em cima de exemplos, mostrar para vocês como é que as coisas acontecem. Olha só, ó, exemplo. Há uma solução de NaOH, 2 mol por litro, né, de volume 50 ml, foram adicionados,200 ml de água. Calcule a concentração final. Vamos colocar assim. Calcule o C final, tá bom? Então, fiquem muito espertos ao que eu vou fazer em termos de lógica. Gente, tem como trabalhar diluição com fórmula? Tem. Entendam a lógica por trás, porque ela nunca vai te deixar na mão. Nunca, tá? Então, vamos entender o probleminha, ok? Nós tínhamos uma solução de NaOH aqui, ó. Eu tenho aqui 50 ml. Então, tem 50 ml, não é? Aqui, ó, são 50 ml. E a concentração dessa solução são 2 mols, opa, 2 mols por litro. Ok? 2 mols por litro. E aí, o que que nós vamos fazer? Nós vamos colocar aqui 200 ml de água. E aí, gente, todo mundo concorda comigo que o volume final é aditivo, né? Se eu tenho 50 ml de água de solução e ponho 200 ml de água, o volume final vai ser maior e igual a quanto? 250. Então, ó, tá, um volume final, ele vai ser de 250 ml. Mas a concentração eu não sei. E nós vamos descobrir. Agora, presta atenção no que eu vou fazer. Tá? Gente, vocês concordam que aqui, ó, existem alguns mols, não sei quanto, de NaOH. Tá? Estou falando de mols. Tá? Existem mols aqui dentro. Ok? Se eu coloco água
a quantidade em mols do NaOH dentro muda? Não. Deixa eu fazer uma outra analogia mais simples. Imagine que eu tenho um recipiente e tenho quatro bolinhas lá dentro. Se você colocar água dentro desse recipiente, a quantidade de bolinhas ali dentro vai mudar? Não. Vai mudar o volume de água que você tem lá dentro. Então, a diluição consiste em exatamente isso. Você coloca água, o volume final vai ser maior, mas a quantidade de bolinhas lá dentro não muda. Ou seja, essas bolinhas nada mais seriam do que os mols ali presentes. Então, a chave de tudo consiste em calcular quanto de mols eu tinha antes e descobrir, portanto, a concentração depois. Né? Então, o que, que nós sabemos? Se eu tiver o volume e a concentração, gente, é só calcular o número de mols. Então, o que eu sei aqui é que eu tenho 2 mols, deixa eu escrever aqui, eu tenho 2 mols em 1000 ml. A concentração me diz isso, que em 1000 ml, ou seja, 1 litro, existem 2 mols. Só que eu tenho 50 ml. Proporcionalmente, nós vamos ter menos mols, tá? Fazendo a continha aqui, que é bem tranquilinha, né? Vai dar 0,1 mol. Então, eu tenho 0,1 mol aqui dentro. Se eu coloquei só água, o número de mols mudou? Continua o mesmo, galera. Eu tinha 0,1 mols antes, né? E eu terei no final 0,1 mols da mesma forma. Então, nós teremos 0,1 mols aqui também. Só que esses 0,1 mols, antes eles estavam dentro dos 50 ml. E agora esses 0,1 mols, eles estão dentro de 250 ml. Ok? Então, isso está dentro de 250. Mas você não quer saber dentro de 250. Você quer saber quantos mols vão existir dentro de 1 litro da sua solução. Ou seja, em 1000 ml... X, na hora que eu fizer essas continhas, 0,4 mols por litro, com M maiúsculo, mol por litro. Ou seja, não é? Faz todo sentido. Antes a concentração era de 2, né? 2 mols por litro, e agora a nova concentração passou a 0,4 mols por litro. Não é? Então, 0,4 mols por litro. Faz todo sentido para a gente. Não é? Por quê? Se eu coloco água, não é? A solução final ela tem que ser mais diluída, não é? Menos concentrada do que a solução inicial. Se por um acaso você achar um valor igual ou maior, você errou em conta em algum momento. Tá? Então, tranquilo? A lógica do processo de diluição é entender exatamente isto. Tá? Que o número de mols não é alterado durante o processo. Ok? Então, essa é a primeira forma de cobrança envolvendo diluição. Simples assim, não é? Você né, põe água e tem que descobrir a concentração final. Legal. É a forma mais comum, mas não é a única, tá? Então, no próximo exemplo, eu vou criar a outra variável que a gente também tem que conseguir manipular. Combinado? Então, vem cá. Primeiro já foi, vamos para o segundo. Ok? Aqui eu vou apagar. Então, ó, exemplo. A 200 ml, vamos lá, vou aqui, a 400 ml de NaOH, 2 mol por litro, foram adicionados x ml de água a fim de tornar a concentração final igual a, sei lá, vamos pôr 50 aqui para diminuir as contas, tá?
concentração final igual a, sei lá, 1,2 mol por litro. Ok? Calcule esse volume. Calcule o volume de água, o volume adicionado. Simples assim, né? Então, eu tinha 50 ml de uma solução 2 mol por litro. E aí eu coloquei a água e essa solução final teve um volume, teve uma concentração de 1,2 mol por litro. Eu quero saber quanto de água eu coloquei. Ok? Então agora eu estou te fazendo uma pergunta um pouquinho diferente. Então vamos fazer o exercício desde o início. Ó. Apaga tudo e vamos embora. Presta atenção. Ó, mesmo esqueminha. Gente, não é à toa que eu rabisco. Eu gosto muito de rabiscar, porque isso facilita a visualização. Façam também, tá? Então, sempre que você estiver trabalhando com soluções, rabisquem, ok? Isso ajuda a enxergar. Então, aqui, ó. Eu tinha uma soluçãozinha, ó, 50 ml de uma solução 2 mol por litro, ok? Aí eu coloquei X ml de água, ou seja, o volume vai aumentar, não sei quanto, mas ele vai. O volume vai aumentar, né? O volume final eu não sei, não faço ideia dele, né? Mas eu sei que o volume final seria, né, 50 ml mais o x ml que eu coloquei. Não é? É o que eu tinha mais o que eu adicionei. Isso aí eu tenho certeza absoluta. E a concentração final foi me dada. 1,2 né, mols por litro. Então eu tenho que descobrir quanto de água foi adicionado nesse processo. É? O que, que a gente sabe dentro desse problema? Isso aqui, galera, ó. A quantidade de mols que tinham antes, né? Se eu tinha 3 bolinhas e só pus água, a quantidade de bolinhas no final continua a mesma. Não é verdade? Então, vamos fazer essa análise. O número de mols não muda. Então, vem cá. Ó. O que, que a gente sabe? Que são 2 mols em 1000 ml, em 50 ml, x. Quando eu fizer essa continha, igualzinho à outra anterior, 0,1 mols. Então, eu tenho 0,1 mols aqui. Eu tenho que ter 0,1 mols lá, não é verdade? Tem que ter, o número de mols não pode mudar, tá? Então, se eu tenho 0,1 mols aqui dentro, ok? Numa concentração de 1,2 mols por litro, qual que é o volume de água que ali dentro tem que existir? Não é? É uma relação de proporção. Então, aqui, ó, eu tenho 1,2 mols em 1000 ml. Essa é a proporção, né? A concentração está me dando isso. Se eu tinha 0 mols aqui, eu vou ter 0,1 mols lá dentro. E esses 0,1 mols que lá dentro estão, para que eu tenha uma relação de proporção que me dê essa concentração, eles precisam estar em X volume, né? E aí eu vou fazer essa conta. Vai dar 100 dividido por 1,2. 80 é alguma coisa? 100 dividido por 1,2. Na hora que eu fizer a conta, 83,3. Então, esse X aqui, ó, vai dar 83,3 ml, ok? Então, eu acabei de descobrir o volume dessa solução. Ela tem 83,3 ml. Agora, muito cuidado, gente. Esse 83,3 é o volume final, não é o volume que você colocou. Então, você tinha 50, tem 83,3. O volume que você adicionou é a diferença. Então, aqui, ó, o volume de água
seria de 33,3 ml. Combinado? Então, essas são as duas formas que a gente vai encontrar a parte de diluição sendo exigida, tá bom? Então, ou eu coloco água e te peço a concentração final, ou eu te dou a concentração final e peço a quantidade de água adicionada, ok? Ou, gente, ou vai ser um ou vai ser outro, tá? Então, essencialmente é isso. Mas, Cris, você falou que dá pra gente resolver diluição por fórmula. Dá. Passa a fórmula pra gente? Passo, tá? E aqui, ó, quando a gente for trabalhar com diluição, a fórmula, gente, ela é muito boa porque ela dá uma pancada na questão e se resolve em 30 segundos, tá? É muito rápido. Então, vamos pegar a lógica da diluição, ok? E aí a fórmula, ela fica praticamente autodeduzível, tá? Então, aqui, ó, a fórmula de diluição, aqui, ó, vamos imaginar que você tem uma solução, né? Um aqui, você coloca água e você tem a solução 2, ok? Então, tem aqui quantidade de água, adicionou água, volume aumenta. Agora presta atenção, aqui, ó. Concentração, gente, concentração molar, né? Vocês viram que concentração é número de mols por volume. Né? Concentração molar é isso, mol sobre volume, ok? Então, aqui, ó, a concentração é o número de mols, que é o N, e V. O N minúsculo na química é mols, tá? E o V aqui de volume, tá? Então, basta usar essa relaçãozinha aqui, ó. Por quê? Aqui eu tenho a solução de número 1, aqui eu tenho a solução de número 2. Toda solução tem uma concentração, não é? Então, a concentração de 1 é o número de mols sobre o volume, certo? O número de mols sobre o volume. E a solução 2? Mesma coisa. A concentração da segunda solução é o número de mols que eu tenho aqui sobre o volume dela. Ponto. Resolvido, né? Só que, o que, que a gente comentou? Né? No processo de diluição, você está colocando solvente, não soluto. Né? Então, se você tinha aqui três bolinhas, ao colocar água, você tem três bolinhas também. O que, que isso quer dizer? Que o número de mols que você tem antes é igual ao número de mols que você tem depois. Certo? Certo. Então, gente, agora é só isolar. Número de mols vai ser concentração vezes volume, certo? Aqui, ó, isola C1V1. Então, se o número de mols 1 é C1V1 e o número de mols 2 é C2V2 e eles são iguais, acabou, né? Então, C1V1 é igual a C2V2. Concentração vezes o volume da primeira solução é igual à concentração vezes o volume da segunda solução. É só aplicar isso. Ai, Cris, posso usar para os dois casos que você resolveu? Pode. Em ambos, o C1V1 é igual a C2V2 vai resolver, tá bom? Então, essa equaçãozinha, ela é muito boa para a gente porque ela é muito rápida em termos de resolução. E você não tem qualquer obrigação, tá, em deduzir a fórmula. Você pode simplesmente aplicá-la, né, e resolver o que for necessário. Tá? Então, o processo de diluição, ele consiste exatamente nisto. Tá? Então, essa concentração que está aqui, gente, ela pode ser a concentração molar, não é? E pode ser a concentração também comum, tá? Então, qualquer uma das duas ali, ela atenderia, ok? Então, vamos, não é? Analisar, não é? Os problemas que foram propostos, né, anteriormente, ok?
ok? Com C1 V1, você resolve numa boa, tá? Então, aqui, ó, se eu pegar o primeiro problema, a concentração 1, volume 1, concentração 2 e volume 2, ó, essa concentração era de 2 mol por litro, o volume de 50, né? A concentração final é o que eu quero saber e o volume é de 200, né? O volume que eu coloquei de água, isso foi no primeiro exemplo. Então, basta jogar ali, ó, aqui, ó, C1, vamos fazer aqui, ó, primeiro problema, C1, 2, eu vou omitir unidade, tá? Vou omitir aqui, porque elas são iguais, então não precisa se preocupar. 2 vezes o volume, que é 50, é igual a concentração 2, que eu não sei, vezes o volume, que é 200. Então, eu passo 200 dividindo, né? Então vai ficar aqui, ó, concentração 2 é igual a 100 dividido por 200. Que é igual a 0,5 mol por litro, ok? Então, é exatamente isso que a gente tem que fazer, tá? É, fizemos as continhas. Tá certo. Cris, seu resultado tinha dado 0,4 e agora ele deu 0,5. O que você fez de errado nesse caso? Ô, gente, vocês estão esquecendo de uma coisa. O volume 2 é o volume final, não vacila. 200 ml foi o que eu havia adicionado. Se eu tinha 50 ml, então o volume 2 é 200 mais 50. Então, aqui na fórmula, eu só tenho que tomar cuidado com isso. O volume 2 é o volume final. Então, aqui, ó, 250. Agora vai dar 0,4. 100 dividido por 250 deu 0,4 mol por litro. Igualzinho tinha dado antes. Aí tudo bem. Beleza? Então, o segundo problema, a gente consegue fazer da mesma forma. Aqui, ó. No segundo problema, né, a concentração era de 2 mols, volume 1 de 50 ml, a concentração de 2, ele me deu que é 1,2, né, mol por litro, eu tirei isso no problema, e ele me pede o volume 2, que é o volume final. Qual que é o volume 2? Pô, gente, né, é o 50 mais o xml que eu adicionei, ok? Então, na hora que eu jogo na fórmula, tá? Aqui a gente tem, ó, concentração 2, o volume 1, 50, concentração de 2, 1,2, né? E eu posso jogar ou o V2, e aí eu acho o volume final, depois só subtraio de 50, ou eu jogo 50 mais X e faço a continha, tá? Ah, vou jogar V2, vai dar menos conta. Então aqui, ó, V2. Então isso vai dar 100 dividido por 1,2. Volume 2, 100 dividido por 1,2. Isso vai dar 83,3 ml. Ok? E aí não posso esquecer que esse V2 é o volume final. Se eu tinha 50 e o volume final é 83,3, o volume, né, é X, o volume X vai dar 33,3 ml. Tá? Então você tem ambos os caminhos para resolver. Ou usar a fórmula, ou usar a análise lógica por trás do problema. Cris, qual que você recomenda? Pô, gente, do fundo do coração, eu gosto da análise, tá? Mas a fórmula, ela é rápida. Então, se você tiver a oportunidade de desenvolver os dois métodos, fazendo primeiro a interpretação, depois aplicando a fórmula, tá? É, vai ser mais vantajoso, vai ser mais legal, porque você vai entender o que tem que ser feito, tá? Por quê? Porque mais tarde, o capítulo de soluções, ele pode envolver diluição, mistura de soluções, né, misturas que reagem, que não reagem, ele pode criar uma série de coisas que a fórmula pode te deixar na mão, tá bom? Então eu prefiro sempre trabalhar e entender o problema do que fazer simplesmente uma continha matemática e achar o resultado. Combinado? Então, até a próxima aulinha e vamos, que a gente tem muita coisa para ver, né, dentro desse capítulo ainda, ok? Um abraço, boa aula, tchau, tchau.